Como que matou a menina Lívia, de apenas 5 anos? A mãe dessa criança, da Lívia, luta há mais de um ano para que a motorista seja punida. Esse é mais um episódio do quadro que a gente tem na Justiça, Amorosidade. A reportagem que você vai ver agora é da Samara Bastos. Todo mundo fazendo formatura e ela ia se formar o ano passado. E esse ano, agora, ela ia para o primeiro ano. Aí eu fico pensando, será que ela já estava lendo? A saudade esmaga o coração dessa mãe. Eu nunca pensei que a saudade doía tanto, nunca. Nunca imaginava que era um sentimento tão dolorido. A filha caçula de Tatiana tinha apenas 5 anos e não teve tempo de crescer. Ela foi atropelada. Eu tenho certeza que ela tinha um belo do futuro. Olha como ela era bonita, meiga. Mais de um ano se passou e o caso ainda está em fase de investigação. Um absurdo. Investigar do quê? Foi flagrante. O que eles querem investigar mais? Acabou com a minha família. Acabou com a minha família. As cicatrizes no corpo de Tatiana são pequenas perto do estrago feito na família. Eu só tô hoje aqui falando com você, dando essa entrevista pela minha outra filha, porque ela depende de mim, ela precisa de mim. Tatiana estava com as duas filhas, Bárbara e Lívia, a caminho da penitenciária para visitar o marido e pai das meninas. Elas estavam a 50 metros do presídio quando um carro desgovernado acertou as três. Até a Dutra eu me lembro, à noite. Depois eu não me lembro de mais nada. O acidente aconteceu nesta rodovia em Guarulhos, que dá acesso ao Aeroporto Internacional de São Paulo. Mãe e filhas desceram do ônibus e caminhavam pelo acostamento, que dá acesso à penitenciária. Era a primeira vez que as filhas reencontrariam o pai. Eu creio que ela me pegou por trás, porque o para-brisa dela quebrou. Depois, eu olhando as imagens da reportagem, eu vi o para-brisa dela quebrado. Então, eu creio que ela me levou, na hora que ela dá a pancada, eu levantei, devo ter batido as costas ou a perna no para-brisa. E a Lívia não levantou junto comigo. Ela deve ter prensado ela no guarda-rei. Tatiana quebrou a bacia. Bárbara, que na época tinha 11 anos, quebrou o joelho. Lívia, a caçula, foi atingida em cheio e ficou em estado grave. A menina sofreu 3 paradas cardiorrespiratórias e não resistiu. Morreu 2 dias depois no hospital. Ela perfurou os 2 pulmões, pâncreas, baço, fígado, foi tudo amacetado. Fora o traumatismo. No dia do acidente, a motorista do carro, Vilma Gama, de 37 anos, foi detida e pagou fiança no valor de R$4.000. Hoje, ela aguarda em liberdade pela decisão da justiça. Foi o que valeu a vida da minha filha, R$4.000. Na delegacia, foi feito o teste do bafômetro na motorista e ficou provado que ela tinha ingerido bebida alcoólica. Vilma estava com 0,96 miligramas de álcool no sangue, muito acima do limite permitido, que é de 0,05 miligramas. É incontestável, porque ela foi feita no dia. A lei fala, e a resolução 432 do CONTRAN, que é o Conselho Nacional de Trânsito, ele fala que existe um percentual de erro pelo aparelho do Imetro, que é de 0,4. Então, assim, a margem de erro considerada dentro do que ela realizou não daria margem para a defesa para que ela alegasse que estava no permitido por lei. Mais de 470 atropelamentos foram registrados no ano passado no estado de São Paulo. Só em Guarulhos, cidade onde a Tatiana e as filhas sofreram um acidente, foram 62 vítimas fatais. Os números impressionam, já que em 2012, a lei para quem ingere bebida alcoólica ficou ainda mais rigorosa. Motorista que for pego em flagrante pode ser multado, perder a habilitação e ainda ser preso. O Código de Trânsito, ele pune crimes dessa natureza de uma forma muito mais severa do que o próprio Código Penal. Mas no caso da motorista que atropelou a família e matou a Lívia, nada foi feito ainda. O acidente que matou a menina aconteceu em abril de 2015. É só o que eu tenho, revolta. Porque eu falo que hoje foi comigo, amanhã pode ser com você e vai ficar assim sempre. Eu tenho mais uma filha, eu tenho sobrinhos. E aí, vai continuar assim? Eu tô tomando remédio controlado, meu sogro tá péssimo, perdeu quase 40 quilos.
E ela? Ela já arrumou o carro dela, ela está dirigindo, está com a vida normal. E a minha? O caso ainda está em fase de indiciamento. O inquérito chegou a ir para o fórum, mas a promotoria devolveu para a delegacia por entender que faltaram alguns detalhes que esclareçam melhor o crime. O promotor pediu alguns laudos complementares. Laudos esses, especialmente do local do fato, para que seja dirimida a discussão se foi numa via com calçamento de segurança, a travessia de pedestre ou não. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo informou que a Polícia Civil de Guarulhos já atualizou o inquérito e responsabilizou a motorista por homicídio culposo, quando não há intenção de matar. E garante que as apurações pedidas pela promotoria estão sendo concluídas. Tatiana, que hoje toma remédios para controlar a depressão, vive em busca de justiça. Ela não quer que o caso da filha seja mais um entre tantos noticiados todos os dias. Que ela pague, não por cesta básica. Não quero que a minha filha seja por cesta básica. Pagar pelo erro que ela cometeu. Ela matou, ela bebeu, dirigiu e matou. Por isso que eu estou lutando. Para minha filha não cair no esquecimento. Para que essas leis mudem. Precisa mudar, não é justo. Ela tem toda a razão no que ela está dizendo. O motorista matou e continua em liberdade. Se a única punição que a gente conseguiu inventar na nossa sociedade, na nossa justiça até hoje, é a prisão para aquele que comete algum tipo de crime, se é isso mesmo, se não existe uma pena alternativa, se não há como devolver a pessoa que morreu, se não há como indenizar a família dessa pessoa, se esse sentimento... não tem como compensar, então o motorista tem que ser preso. Mas essa é uma decisão que demora, se arrasta. E ela mesma disse assim: hoje foi comigo, mas amanhã pode ser com você. É verdade, ninguém está livre.